supermercado, pessoal. Aqui ali, pessoal. Olha. Atolando na poxa, pessoal. Ali tá atolando, pessoal. Esse trechinho aqui, ó, pessoal. Daqui até lá, ó. Atolado, só você. Aí eles vão trazer o pissarro pra botar aqui, ó. Olha lá, olha lá. Aí, pessoal. Aí, pessoal. Olha aí como é que tá, pessoal. Viva aí, ó. Olha. Aí, pessoal. É, pessoal. Virado na gruta aqui, pessoal. Prefeitura de Xangai, pessoal. Prefeito Diogo Alexandre. Fazendo obra aqui de 10 km de caçamento, pessoal. 10 km de caçamento. Pessoal, é 10 km de caçamento, pessoal, não é 10 metros não. Tá vendo, ó? Isso vai ficar entre as 7 maravilhas do mundo moderno, esse caçamento. Tá vendo, pessoal? Tá molhado, molhado mesmo, molhado. Daqui a pouco chega as caçambas com pissarro. Vai botar aqui, tá vendo, ó? É, pessoal, e um anquinista aí é virado, pessoal, vivo aí, ó. Viva aí, pessoal. Viva, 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 pessoal. Olha lá, olha lá. Olha aí, pessoal. Olha aí, ó. Olha. Aí é virado na gruta esse magnífico, pessoal. Valeu, pessoal. Olha aí, pessoal. Olha lá, pessoal. Olha lá, olha lá, olha lá. Tá vendo? Valeu, pessoal. Tá bocada, pessoal. Esse pedacinho aqui tá mole.